El evidente buon menina, otro dice en el time out. Ahora en time out nos va a pedir que el mundo de taekwondo. Nos debe papi de una organización que está preparando su mente para diferente diferentes fronteras para preparar la mucha optimalmente posible. Más optimal posible. No está refiriendo a una organización de Brasil Taekwondo Stichting. Y ahora nos está viendo junto con nosotros el motor atrás de Brasil Taekwondo Stichting con el señor Alberto Claver. Di Brasil Taekwondo Stichting. Nos dai un time out corto che sei qui. Ora nos vim back, nos sta conversando con Alberto Claver. Quero dire anche perché non ti conosco, sto conto con il signor Alberto Claver di Brasil Taekwondo Stichting. E ma mi ha differenti attività. Ma mi ha posto in car wash, barbecue, che cosa stai facendo? Non stai ricordando il fondo, ma è tutto molto di Brasil Taekwondo Stichting. Poi si nacu. Non puoi prestare ruba dignamente. Quando vieni il calendario? Il calendario è afferrante, però otto luna non so come si sa che potrà fare. Otto luna? Sì, io mi tengo due luoghi a capo con noi che visitiamo. Però, dopo di fiesta, non so come si viaggia il budget. E il carro wash che è barbecue, come va? Bene? Va bene, è una maniera abissa. Ci sono due gruppi di gente che stanno turbia, ripeti. Já tinha um senhor que eu disse, ele passa para a missão dos Estados Unidos, não vai muito, não, ele corre 12 para a não vai, ele disse, você não vai para o Brasil para guardar seu ouro para lavar, para dentro para fora. Grego. Isso é legal, mas é grego. Então, eu vou repetir. Você vai ter nenhum outro sushi mais no Brasil? Não, é bem que você tem hobby muito para ajudar. Não sabe o que está para na mesa. Não está aqui, o que está bem para lá? Você está grego, porque está criando muita responsabilidade dessa aqui. E se você vai também, o que você tem que fazer, por exemplo, se você não está saindo gás, se você não está afronando 1.200 forinhos, tu custa incluir. Eu imagino que vende 60 caixas com 600 forinhos. É outra placa que tem que vir de somewhere. É assim que tem maneira de você. Mas também tem Gold Coast Cup. Que sí. Tempo? Você vai estar de 12 semanas de meio, depois de sábado. E sabe que está o segundo classificação para Best of the Best. Ok. E depois de ser assim, um mais que o último, então depois de terceira, então você vai com a seleção de Aruba para abrir uma conta de Sunão, Kosovo, América e Venezuela. De um best of the best. Aruba ganha tudo bem, a tua teoria aqui, não? Não, está várias. Quem ganha bem a visão? Sunão está bem, tem bem bom. De senior com junior, Sunão está tremendo. Mas cadet, não dá isso de Aruba. Tem feito também também? Sim, teve outro ano também está três times e em novembro. Internacionalmente, mas até se não houve teve. Sim, e em novembro tem cinco no Corsol. Então, ainda me tenho scout algo muito para começar a preparar para Corsol. Teve de quanto? Que idade você tem ainda? Não é para Jesus. Não é uma categoria para mim. Para mim, para sim. Mas está bom ainda. Para você, como Rachita, né? Rachita tem que ter baita, não é bem ainda. Jesus. Ela brinca, tem que ter. Rachita é classe para cadete, capa. Porque ele não conhecia mais não, não? Sim, não da hora eu conheci, não viaja. Muito contente, porque eu estou quebrando um ex que eu tinha aqui. Porque um dia problema na grande, sempre estava me destacando na minha casa, porque eu me conheci todo mundo, meu amigo, não estava bem, pelo menos eu não bati, mas não estava bom. Você não tem quebrado ex nunca. Agora eu estou quebrando ex constantemente que eu tinha aqui. Porque estou criando campeão mundial, assim, Mozart. Isso aí é um sonho que nós todos temos braços de conhecer. Vou estar criando, e me segundo me boa nota muito leu. Sei de lá quando nós queremos, nós queremos logo aqui. Sobre, se nós não fazemos algo para muito nem, Deus está aqui quando está, aqui não fazemos. Já está. Estou aqui sendo, não foi mal caminho, brother. Cuesta lo que cuesta, sabe aquilo quando nós não fazemos não, e nós fazemos ele para não. Pode haver um fiesta também que dia? Tem de um de meio, nós temos Enfusion com Rincon Boys. Sei de lá, para fundo. É para fundo, mas sobre se é muito nem tenho por exemplo se não da coisa 1.200 não explica agora e não tenho bem de 600 forin quanto 60 caixas e outra 600 forin tenho bem funcam ainda então sobre festa tá cobre e gás né qualquer donação ou sponsors aí com outra parte de car wash que você tá vai para cobrir gás né não se não paga hur e busing o ouro manter né. E também chamo Ivo Janus para as propagandas de fiesta. Televidente, nós vamos dar uma outra coisa, se ninguém nos vem back, nós vamos conversar com o senhor Alberto Claver, de Brasil Taekwondo Stichting.
pelo evidente, danke perché sono con noi, sono stato con il signor Alberto Klaber di Brasile, dei Buona Stichting. Cosa fai preparandomi per la Spagna? Sì. Sì. Contanto. Noi siamo due letteri in Spagna, con Hakim Lowe e Jordi Klaber, Hakim Lowe, che sta preparando per il campionato mondiale. Hakim è la selezione, no? Sì. E cosa che cada camminato che bringa a voi è un midi per dare la nostra sa con leo con voi da preparare. Chi come si fa per te c'è per Iuli? E sa voi che Iuli non è di là di porta. Ma il passaporto? Governo. Se può fare il tuo dreggio? Governo. Non si può assinare. Non si può assinare. Non si può assinare. Non si può assinare. Ok. Ma tu vai di Suriname o per te? Sì, in Iuni. Quindi Iuni è un sabato con noi BIC molto in Iuni. E a tutti scuola in cada cava per pedire c'è l'una passava, non si viaggia bene a noci, con un device con noi normalmente, però è ben becca e c'è l'una ainda. Okay. E se sempre non si tratta di evitare, però dopo il camminato, off, come se pisa c'è bene, per venire a sabra. Ma vorrei parlare di A con B selezione, chi è A e chi è B? Bom, nós temos, por exemplo, assim, nós temos a selecção, nós temos Hakim, Rashid, nós temos Jordi, que é 3, nós temos a base com nós A. Tudo nós temos B, Zion, Deinen, Delamur, e 3 Delamur, e nós temos Halali, que tem a B com C. Então, para outro ano, que nós temos a B também A. Então, na, a também é mais grande? Sim, passou na nível de brincamento com o Subi. E você reparou isso aí? Sim, sim, sim. Antes que passa agora, por exemplo, Hakim com o Jardim, não é buscar na Suíça na massa. Bom, não é gana, assim não é viajar, não é viajar. Bom, como é isso? Nós estamos buscando caminhar com o time de peso, de taia, para donar e compreender que não merece. Você está em Bolívia? Sim. Bolívia está? Sim, Bolívia está ranking. Ok, ok. E passei o camp com a banda em México, está buscando uma experiência para nós, que nós podemos demonstrar também e na briga também contra o mexicano, porque já tem quatro seleções. Sim, sim, já tem quatro seleções. Como vai, contame? Segundo aqui, ela briga três vezes, ela para um ganha dois. E botar ganha de calibre, com 30 abril, um nível alto no México. E depois para nós, algo é, porque nós subimos a busta. Algo que nós, que eu sei também, que é o que mais me falta, que me tem trecha para o campeonato. E isso é para nós muito importante. Você está fazendo, me imagina, você está registrando tudo o que você tem um reporte fora de México? Sim, eu tenho um computador. O reporte de México, eu tenho um computador, mas eu tenho alguma pergunta de Bajele. Mirando com você. Mas não sei se você não sabe. Não, não sei. Mas para mim, eu não conheço como eu ponho sempre da curso, senão eu faço um lactatas. Ok. Um lactatas é ter de sangue, eu tenho que fazer de cada atleta individualmente para não saber, para mim também saber, o que está se surgindo, o que está se condicionando. E depois eu tenho uma indicação também, o que mais falta. Eu não sei o conceito disso, eu não sei escrever nenhum comentário lá com o lactatas. Ok. Que teste nasce com ele? Eu tomo na FET. Peso, BMI, sim. Sim. E também com a calcular na estatística de quanto ainda tem aqui e aqui 3 é quanto ainda na botinha. Na projetada? Sim. Okay. Quanto peso na pode subir ou baixar. E também na põe um verslar, na põe o peso mínimo que na pode chegar, baixando o peso, pero na base sai, tem um relato com o que você tem que comer para chegar no peso e treino. Televidente, mas claro, não canto um galho. É melhor que está bom bezig. Ojalá que, já, não saco o fundo, não somente para ter com a tour de porto aqui na Aruba, dar um momento tem certo problema com o fundo para fazer a atividade. Mas se tem uma organização que está movendo o cielo e terra, está o Brasil de Gondas Tecting, e não está cumprindo, e não está dando resultado. Ojalá que dê um diálogo que vai ter, se não se pode dizer, não vou ainda, que está batendo no Azerbaijão. Nós estamos vindo com medalha grande, não? Porque ainda está creme de la creme nos de topa. Nós estamos mandando nos a seleção de cadete para ser vencedor. Esperando, com esperança, de vir com o resultado sumamente positivo. Hermano, para bem na conversa. Hope bom trabalho, keep it up. Nós que temos hope com os bons negócios, não? Thank you.